Olá, estamos iniciando o programa Realidades, Direitos Humanos e Cidadania, seu espaço privilegiado de críticas, debates sobre grandes temas sociais. Hoje a gente conversa sobre terapia na prisão, e para isso nós convidamos a Cristiane Pannis, que é psicóloga e também consteladora familiar lá do Rio Grande do Sul. Seja bem-vinda, Cristiane. Muito obrigada, bom dia a todos. É um prazer poder estar aqui com vocês, trazendo um pouquinho da minha experiência no sistema prisional. Legal. Você poderia falar um pouquinho, dentro dessa sua experiência, sobre o tipo de sofrimento, né, que é presente dentro do sistema prisional, nesse sentido mais psicológico, mental, desse sofrimento humano, né, intenso? Eu creio que quando nós perdemos a liberdade, quando temos a nossa vida muito restrita, aquilo que realmente importa vem à tona. E a vida tende a se tornar mais simplificada, embora dentro do sistema prisional exista toda uma organização interna das prisões, principalmente, né? Que acarreta uma série de preocupações e ansiedades nas pessoas que fazem parte do sistema carcerário, preocupações de sobrevivência, de aceitação, de pertencimento, de proteção. Todas essas, elas estão presentes, elas não deixam de existir simplesmente porque uma pessoa foi, está cumprindo alguma pena dentro de uma prisão, né? Porque as guerras entre facções, elas continuam. Para quem pertence e para quem não pertence, está lá por outras razões, que não seja por pertencer a alguma facção criminosa. E isso traz todas as preocupações normais de sobrevivência, de pertencimento, de segurança, e que isso vai acarretar mudanças importantes na conduta das pessoas. Então isso a gente não elimina pelo visto, né? Estando dentro de uma prisão, isso continua. Tudo aquilo que preocupa aqui fora preocupa lá dentro. Mas o que podemos perceber é que o que é essencial vem à tona. E o que é essencial? Todas as nossas relações não resolvidas, as relações importantes da nossa vida, as relações com a família, com as pessoas queridas, né? Os cônjuges e os filhos. Isto é a maior preocupação que eu pude perceber, trabalhando com esses detentos. E tanto faz se adultos ou adolescentes. Assim, tive uma experiência trabalhando na fase no Rio Grande do Sul com adolescentes de 12 a perto de 20 anos. Cumprindo medida de meio fechado, e a única preocupação realmente importante deles é: e a minha família? E a minha família? Isto é o que realmente toca. E não creio assim que as pessoas tenham muitas oportunidades de trabalhar. Existem muitos programas, e eu acho que as igrejas, elas fazem um trabalho importante dentro dos presídios e também dentro da fase. Eu percebia que nós tínhamos muito bons resultados com os adolescentes que se dedicavam a algum programa de atendimento de igrejas, né? Geralmente os que estavam mais dispostos a revisarem autorresponsabilização. Mas independente de qualquer coisa, o que que traz o sofrimento? É o meu pai que eu nunca vi, que eu não conheci, a minha mãe que me abandonou, e algumas perguntas sobre o que que aconteceu na minha vida. Por que que eu algumas pessoas realmente podendo se perguntar o que é que eu fiz para estar aqui dentro? Mas eu escutei de mais de um detento, assim, dizendo: aqui dentro eu encontrei paz. O que pode ser surpreendente para algumas pessoas que não compreendem, nunca tiveram contato, né? Então, eles me disseram: aqui dentro eu encontrei paz.
Foi muito bonito, assim, o trabalho que nós realizamos, ele permitiu que a gente pudesse olhar. Se você quiser falar, eu interrompo. Eu emendo uma primeira e vou, né? O assunto é muito apaixonante, então. A questão da liberdade, o que é liberdade, né? Essa é uma questão importante também que surge. Muito bom, eu fico feliz também de ouvir isso, porque foi também exatamente o feedback seu tem a ver com que eu tive também no sistema prisional, no ano de 2015, 2016, trabalhando com círculos de diálogo, de cuidado, círculos restaurativos, histórias de vida, também constelação familiar e muita meditação no presídio que se chama Pejalbe, que aqui é o antigo Aníbal Brum, um dos maiores presídios do Brasil, e também a gente sente muito essa dimensão da família como algo crucial. Falando nisso, doutora Cristiane, como é que as técnicas principais ou a técnica principal que você utilizou, assim, dentro dessas? A gente sabe que isso também é uma questão para além da técnica, mas podemos falar um pouco também sobre esse aspecto, né? Sim, eu acho bem importante isso. Eu gostaria de falar um pouquinho antes sobre o trabalho que a gente desenvolveu na FASE, no Rio Grande do Sul. A FASE é o sistema socioeducativo no Rio Grande do Sul, que aqui Isto. chama FUNASE em Pernambuco e tem, né, em outros lugares tem nomes diversos, né? Porque antigamente eu acho que era tudo FEBEM, eram as FEBEMs, né? As fundações socioeducativas. E aqui no Rio Grande do Sul, depois que trocaram, fizeram, quando entrou o SINASE, que é o programa de atendimento socioeducativo, quando houve toda a mudança, ela se transformou em FASE, né? O nome é FASE, Rio Grande do Sul, Fundação de Atendimento Socioeducativo do Rio Grande do Sul, por isso FASE. E que eu acho que ainda é uma instância onde nós temos muita prevenção para fazer. Existe prevenção, existe possibilidade de prevenção. E naquela época, isso foi em 2012, nós trabalhávamos muito também com círculos de paz. O trabalho foi muito bonito e eu tive a oportunidade de misturar um pouco dos círculos restaurativos e dos círculos familiares, né? Nós fazíamos círculos familiares restaurativos, onde a gente procurava restaurar as relações dos adolescentes com a família. E foram assim, eu acho que da minha memória, eu tinha muitas atividades como psicóloga dentro da fase, como técnica, né? Eu fazia todas as avaliações, era um trabalho complexo, fazia relatórios e fazia atendimentos de família, dos adolescentes, enfim. Nós trabalhávamos com grupos operativos também. Algumas pessoas não acreditavam em grupos operativos, mas nós trabalhávamos com grupos operativos, era um trabalho realmente muito interessante. Mas de todos eles, os círculos que eu tive a oportunidade de conduzir, círculos de compromisso do adolescente, círculos restaurativos, misturando a compreensão das constelações familiares, são as minhas melhores lembranças, da profundidade. E eu pude presenciar assim inúmeras reconciliações. E a gente sabe que a constelação ela age promovendo uma mudança perceptiva, ou seja, uma mudança de percepção no indivíduo e uma tomada de consciência, que é a única coisa que pode nos fazer mudar de verdade, é tomar consciência de algo que transforma, né? E promove reconciliações. Então, na ação da constelação, a gente tem essa meta, e muitas vezes isso é feito basicamente a partir de pequenas frases, frases muito curtas e simples que trazem à tona todo um conteúdo e ajudam a pessoa a mudar a percepção. Então, eu tenho essa memória. Esse foi um trabalho belíssimo que nós pudemos fazer aqui. Havia, por parte da direção, um incentivo a essas práticas junto aos adolescentes. E no ano passado, eu tive a grata felicidade de receber uma proposta da juíza Priscila Palmer, que é juíza titular da Vara de Execuções de Montenegro.
E ela, conhecedora das constelações e de outras formas de terapias, ela me propôs o que que eu achava de fazer, participar desse projeto, levando as constelações para criar um programa, né? Para detentos com possibilidade de extinção da medida, de progressão de medida, né? De sair do meio fechado para o meio aberto, fazer a interface, o trabalho para preparação deles, para voltarem, para eles poderem voltar para o mundo, né? Porque alguns dos homens que participaram do programa, tinha um que estava há mais de 7 anos, já recluso totalmente, e tinha um que estava perto de 10 ou mais de 10 anos já. Então, e pessoas que, algumas delas, já nem recebiam visita, não tinham acesso a nenhum tipo de outra, né, contato. Para eles foi muito importante, foi uma dobradinha, né? Nós fizemos uma dobradinha entre constelações familiares e as práticas restaurativas. Então, havia uma equipe trabalhando com as práticas da justiça restaurativa e nós, uma equipe trabalhando com as constelações familiares. Trabalhamos basicamente só com os detentos, a ideia é atingir as famílias também, mas por ser uma penitenciária que é longe das cidades, enfim, houve algumas questões operacionais para que a gente pudesse viabilizar participação dos familiares nos encontros, né? Mas essa era uma ideia, e ainda há a ideia de trabalhar com os agentes socioeducadores, desculpa, são os agentes penitenciários dentro da modulada, e também com as famílias. Os agentes nos pediram muito, né? Que eles também queriam participar, ter esse trabalho só para eles. Então, teremos esse desafio, provavelmente, assim que a pandemia nos permitir realizar encontros presenciais. E o trabalho, então, ele foi. Eu não posso falar da parte da justiça restaurativa, mas eu sei que eles adoraram o trabalho. Posso falar sobre isso, porque eles trocavam as ideias, né? Então eles nos traziam o quanto era importante para eles os encontros da justiça restaurativa, transformadores até. E nos encontros de constelação familiar, a nossa preocupação maior foi levar para eles um pouco do conhecimento do Bert Hellinger, das ideias sobre as ordens do amor, que a gente, como Hellinger descreveu. E o que foi importante foi eles poderem trabalhar exatamente os sofrimentos maiores deles, que são as questões com filhos, com mãe, com pai, com a família de origem. Foi muito bonito ver eles se entregando, né? A gente tinha toda uma preocupação, porque são homens de diferentes classes sociais e culturas. Muito diferentes, a gente percebe isso. Alguns profundamente medicados, a gente também, pela prática, consegue reconhecer as pessoas que estão com medicação intensa, né? Usando medicação pelas ansiedades, pelos sofrimentos. Mas a possibilidade de entrega deles, assim, a capacidade de entrega foi muito bonita. Claro que algumas questões de ordem religiosa, né? Porque alguns deles se transformaram em tinham alguns pastores no grupo, dentro da penitenciária, eles se começam a trabalhar como pastores, então tivemos algumas questões nesse sentido. Certo, muito bom, está muito interessante, mas vamos fazer um pequeno intervalo e a gente já volta aí conversar com a doutora Cristiane Pani sobre esse tema aí do cuidado, da terapia nas prisões. Voltamos logo, logo. Estamos de volta com o programa Realidades, Direitos Humanos e Cidadania. Hoje conversando sobre o tema importante aí, ligado às prisões, que é a terapia
na prisão. E aí temos aí a nossa convidada, Cristiane Panis, que é psicóloga, tem uma larga experiência lá no Rio Grande do Sul, dentro tanto do sistema socioeducativo quanto das prisões. Ela falava de constelação familiar, que é um método, né, que cresceu muito nessa dimensão terapêutica, de cuidado, de consciência, e aí também chegou a alguns lugares, como até dentro do presídio. Poderia falar um pouquinho, doutora Cristiane, sobre esse método? A constelação familiar, ela é uma ciência como foi definida pelo próprio criador, o Bert Hellinger, é uma ciência em evolução. Ela é um serviço à vida, né? O trabalho delas consiste em podermos olhar, ela tem o Bert Hellinger, ele desenvolveu um método a partir de várias diferentes abordagens e ciências, né? Da psicologia, da psicanálise, da análise transacional, da terapia sistêmica de família. Ele era pedagogo, teólogo, filósofo, e ele mesmo, né? Então, ele desenvolveu um método próprio de abordagem fenomenológica dos conflitos. Então, ele trabalhou muito tempo com grupos e pessoas, indivíduos, enfim, sempre trabalhando com as pessoas sobre os conflitos familiares, os conflitos de relacionamento delas. E ele conheceu as constelações familiares através do trabalho de dois terapeutas, que chamava um trabalho que eles chamavam de constelação familiar. E a partir da técnica, do que ele experimentou participando desses cursos de constelação familiar, ele desenvolveu mais ainda todo esse conhecimento, mas não só a aplicação técnica, a compreensão das relações, porque ele chegou a compreender o que move os indivíduos e muitas das causas pelas quais nós temos conflitos não resolvidos. Então, através da constelação familiar, a gente constata o que a terapia sistêmica de família já dizia sobre a transmissão transgeracional de dificuldades. Então, o que que acontece? Nós todos, estamos a serviço inconscientemente dos nossos ancestrais e de questões não resolvidas de nossos antepassados, por uma boa consciência, por uma consciência que nós chamamos de boa, mas que na verdade ela nos atrela, pela necessidade de pertencermos às regras, normas e valores do nosso sistema familiar. Estamos profundamente ligados ao nosso sistema familiar, não tem como nos separarmos disso. O nosso sistema familiar está dentro de nós, está no nosso DNA, né? Nós recebemos ele todo na carga do nosso DNA. E estamos mergulhados hoje, nós sabemos, em campos de memórias. São campos de memórias que contêm todas as memórias de todas as consciências que fizeram parte do nosso sistema algum dia. E onde quer que tenha um ancestral nosso morrido ou vivido com alguma determinada dificuldade não resolvida, o sistema, para ele manter a ordem, ele vai eleger descendentes para cumprirem e organizarem aquilo que ficou desorganizado ou irresolto, né? Sem resolução. Isso no sistema prisional, você poderia dar um exemplo? Isso também se aplica da mesma forma? Como é que foi esse trabalho dentro com os presos? Você veja que, assim, nenhum deles quis trabalhar sobre o delito. Na verdade, até nós tivemos pouco tempo para isso. Existe um constelador americano chamado Dan Cohen, que fez um trabalho belíssimo no sistema prisional, não sei se tu conhece, que se chama o livro Leva o Teu Coração no Meu Coração. Ele fez um trabalho com presos no corredor da morte, que estavam numa penitenciária de segurança máxima e que estavam esperando a execução, né?
E durante 5 anos, eu creio que ele trabalhou com um grupo, com constelações, e nenhum deles, a maioria deles, durante todo esse tempo, nunca pediu para trabalhar o delito que levou eles. Eles trabalharam sempre questões relacionadas à família, e foi o que nós vimos acontecer aqui também. Então, mas tivemos. A primeira pessoa que quis constelar, eu acho muito importante falar sobre isso. O primeiro homem que quis constelar, ele pediu ajuda porque ele não conseguia aprender. Ele tem um problema de aprendizagem, um rapaz com 30 e poucos anos, e ele disse: eu queria muito aprender, eu queria poder ler um livro, eu gostaria de poder entender as letras, eu não consigo ler. Ele tinha dislexia, né? Um problema que, com uma rede de atendimento de escolas eficaz, já poderia ter sido atendido. Então, quando nós fizemos a constelação dele, foi impressionante, porque nós estávamos em mais de 30 pessoas numa sala e todas tiveram que entrar. E o que que apareceu? A situação de violência familiar. A situação de violência extrema familiar dos pais dele, né? Ele presenciou várias vezes a mãe sendo agredida, arma na cabeça dele, da mãe, coisas muito graves assim. Só que não era só os pais, eram os avós, os bisavós, os tataravós. Nós tivemos que colocar. Então, nós usamos na constelação representantes, né? As pessoas entram como representantes. Isso é um processo muito simples de sintonia, como um rádio, né? A gente coloca naquela faixa de frequência, recebe aquela informação, sai da faixa de frequência, acabou, né? Estou constelando, eu recebo a informação. Terminou a constelação, eu não recebo mais a informação. É uma frequência por eletromagnetismo, assim funciona a constelação familiar. Então, colocamos as pessoas como representantes naquela. E era só violência, entre a família. Para este rapaz, foi muito importante. E ele abriu o caminho para os outros, né? Porque, na verdade, foi uma constelação muito intensa, e o que nós. Ele ficou muito bem. Então, isso eu acho que é um bom resultado. Né? Ele ficou muito, muito bem. E uma coisa importante que apareceu na constelação dele, né? Eram homens matando a serviço do ódio das mulheres. Isto também foi muito interessante, uma informação que muito forte, né? Por trás dos assassinatos e das agressões, da violência, haviam ancestrais mulheres que tinham muito ódio. E eles todos a serviço disso, né? Então, quando a gente. Não sei se eu estou respondendo a tua pergunta. Sim, Marcelo. Tá. Então, a partir dessa constelação, outros pediram, né? Então, o pedido era: olha, doutora, eles chamam a gente doutor ou de dona, né? Eu gostaria de trabalhar minha relação com a minha mãe, porque eu não me dou bem com a minha mãe, e isso não me traz paz. E o outro dizendo: eu preciso trabalhar minha relação com o filho, e efetivamente o filho numa posição de suicídio, né? Filho vivo, mas dentro da constelação a gente percebia que ele estava numa posição de suicídio, numa e ele efetivamente um dos filhos dele já tinha sido assassinado. E outro filho estava se colocando a serviço disso. Esse homem quis constelar mais de uma vez, pela tamanha preocupação que o filho, que os filhos não seguissem esse processo, né? Na verdade, a mãe desse filho que ela tinha se suicidado, era uma das esposas dele, tinha se suicidado. Então, situações dramáticas, assim, o que nós podemos perceber são famílias com uma situação de vulnerabilidade, mas com muita violência que vem de muitas e muitas gerações. E nesse sentido, a gente compreende o quanto eles estão a serviço de questões não resolvidas do sistema deles e de outras famílias também.
Nesses 2 minutos que ainda faltam, poderia relatar mais algum caso, alguma situação que você chamou atenção, ou então? Tem uma coisa muito linda que aconteceu, porque além, nós fazíamos exercícios sistêmicos e constelações e meditações. Trabalhávamos com visualizações, sempre, todos os encontros, uma meditação, pelo menos um exercício sistêmico e uma constelação. E houve um momento em que nós trabalhamos a liberdade. O que é a liberdade, né? E o que é a prisão? E isso também foi um movimento que nos tocou profundamente, porque toda a equipe que participou do projeto, nós fomos profundamente tocados desde o primeiro encontro. Foi, eu não sei se foi mais transformador para eles ou se foi mais transformador para nós. Eu diria que eu posso afirmar para nós, né, que trabalhamos, foi tremendo, foi muito forte a transformação, a percepção de como nós temos liberdade, do que é realmente perder a liberdade, está entre muros altíssimos, grades, os barulhos das grades são terríveis, né? Só quem já experimentou para saber, portões se fechando. E nós podemos entender, né, assim, que a questão, as verdadeiras prisões, né? Então, começar a refletir sobre o que realmente nos aprisiona. Porque a gente não somos prisioneiros apenas de muros ou grades, nós somos prisioneiros de muitas coisas que podem ser desde nossos conceitos, nossos preconceitos, nossas dores, obsessões que nós temos, do que nós achamos que nós temos que ter, até materialmente, né? Então, nós tivemos momentos de reflexão muito profunda com eles. Isso foi muito bonito, em que eles puderam dizer, alguns deles disseram, porque foi aí que veio, eu aqui dentro me sinto em paz. Muito bom. Pena que o nosso tempo está curto, a gente vai fazer outro programa. Está muito interessante, mas eu vou ter que agradecer e encerrar. Muito obrigado, Eu doutora que agradeço. Cristiane Pannis, né, discutindo esse tema aí da terapia e do cuidado nas prisões, né? Tão importante isso. Obrigado, então, a todos e até a próxima. Até a próxima. Muito obrigada.